Estou de volta com mais um vídeo para o canal Natureza em Foco, sobrevivência na selva. Acabei aqui de desarmar essa armadilha, uma armadilha de sobrevivência. Com essa armadilha você pode pegar paca, cutia, entendeu? Por quê? Porque estou utilizando aqui uma isca, que é macaxeira. É, paca e cutia gosta muito desse tipo de isca aqui, de macaxeira. Então, você usando macaxeira, essa armadilha você pode pegar paca ou cutia. Observe que é uma armadilha de sobrevivência, que você só pode fazer em uma situação de sobrevivência na selva, não faça por brincadeira nem por esporte, entendeu? Isso aqui é apenas um vídeo educativo, é uma simulação. É, vou falar um pouco dos materiais que eu utilizei para fazer essa armadilha. Eu utilizei aqui uma forquilha, tá aqui a forquilha, ó. Eu fiquei aqui no chão ela com essa ponta para baixo aqui, ó, entendeu? Essa pecinha que vai travar o gatilho, um barbante que vai prender aqui a nossa isca, que é a macaxeira, é, nessa pecinha. Então você vai usar também um gatilho enorme. É, vou estar armando aqui novamente para fazer aqui a segunda simulação de desarme. Vamos armar aqui, pessoal. Você puxa o gatilho, ó, coloca ele aqui por trás. Essa parte maior aqui, coloca por trás. Observe que ele recebe pressão aqui para baixo, ó. Então você vai travar com essa pecinha aqui, ó. Você vai travar ele aqui, ó. Vou travar aqui. Deixar bem sensível mesmo. Aí, ó. Travou. Agora você pega aqui a laçada. Laçada, você vai abrir e você vai abrir aqui a laçada e colocar aqui em cima da macaxeira aqui, ó, em cima da macaxeira, que é a nossa isca, ó. Puxar aqui o celular um pouco para trás, tá aí, ó. Você puxa a laçada assim, o animal vai tentar comer aqui a macaxeira, entendeu? Puxando aqui, no que ele puxa a macaxeira, vai tirar aqui essa pecinha aqui do entalho. Vai liberar o gatilho, o laço sobe, ele fica preso pela pata. Pessoal, aproveitando aqui a oportunidade, eu peço a você que, se você é novo no canal, aí se inscreva, ative o sininho das notificações para toda vez que eu postar um vídeo novo, você ser notificado. Também eu tenho uma conta no TikTok lá, se você quiser me seguir, é só pesquisar @naturezafoco. Lá eu posto vídeos interessantes. É, muitos vídeos eu não posso postar aqui no YouTube, mas lá eu posso. Então vai lá, pesquisa @naturezafoco e me segue. Pessoal, vamos fazer a simulação de desarme, como seria aqui o desarme dessa armadilha se fosse feita realmente em uma situação de sobrevivência. Seria mais ou menos assim: o animal vai ver que aqui tem uma isca, no caso aqui é uma macaxeira. No que ele entrar aqui, ele pisa na laçada, vai tentar tirar aqui a macaxeira com a boca, vai puxar essa pecinha que está aqui, o gatilho, libera o gatilho, o laço sobe, ele fica preso pela pata. Seria mais ou menos assim, ó. Ele puxa aqui, é o que acontece. Olha, fica preso pela pata e você tem seu animal garantido em uma situação de sobrevivência. Pessoal, o vídeo foi esse hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal ativando o sininho. Pessoal, até o próximo vídeo.